Quer aprender? Assista o vídeo aí e já deixa o like, já vai se inscrever no canal. Fala galera, beleza? Tô fazendo mais um vídeo aqui pra vocês. E hoje eu vou estar ensinando pra vocês como fazer o efeito clone do KineMaster. E o download do KineMaster de duas camadas de vídeo vai estar aqui na descrição. Mas você não pode ter dois KineMaster, tipo o KineMaster normal e o lá e esse daqui. Você tem que só ter o que vai estar aqui na descrição. E o que que você vai fazer pro vídeo? Você vai colocar só um vídeo lá. Você vai colocar só um vídeo. Tipo o vídeo que você fez aí, ó. Que você vai fazer? Você vai recortar a parte que você levanta para tirar, para cortar assim, tipo, quando você levanta para tirar o vídeo. Daí você vai aqui, ó. Você vai em camadas, vai aparecer caligrafia, texto, sobreposição, efeito e mídia. Você apertar em mídia. Daqui que você vai fazer? Você vai pegar o seu vídeo. Daí você vai ajustar o tamanho que você quer aí também. Você vai deixar assim. Daí vai ficar assim, ó. Ó, daí fica assim. No final dá uma desaparecida, mas daí fica assim, bem legalzinha. Daí, se você quiser colocar uma musiquinha de fundo, pode colocar até, mas eu vou só aumentar o volume aqui. Deixa assim. Vamos ver como é que fica. Quer aprender? Assista o vídeo aí. Fica bem legal assim. E daí você pode te fazer um efeito tipo com três pessoas assim, mas eu que eu não vou fazer, que daí já vai ficar um pouco espaço de armazenamento. Mas esse foi o vídeo, espero que vocês tenham gostado aí. Se gostou, deixa o like, compartilhe, valeu. Falou e foi. Mas eu vou tá tudo. Tá tudo.